Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. Você vai ver hoje, terça-feira, dia 8 de novembro de 2022, aqui no programa Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço, aqui no SBT, o programa que grita em sua defesa. Veja hoje aqui no programa, 12º rodízio de vereadores na Câmara Municipal de Cáceres. Ei, tio, me ajude aí. Nunca antes na história do Legislativo Cacerense houve tanta dança da cadeira. Mais um vereador pediu licença para dar uma descansada. Em seu lugar, assume mais um suplente. São 12 rodízios do início desse mandato até o dia de hoje. Ainda hoje no programa, o governo federal começa a pagar um salário mínimo do seguro defeso para os pescadores profissionais durante este período de fechamento da pesca por conta da Piracema. Ainda hoje no programa, começa amanhã em todas as unidades municipais de saúde o exame por conta da campanha Novembro Azul para conscientizar os homens, todos nós, da importância do exame da próstata. Ainda hoje no programa, Prefeitura começa preparativos para o Natal das Luzes. A abertura da programação do Natal das Luzes este ano vai acontecer no dia 3 de dezembro. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Olha só a promoção da Lopes. Massa PVA 20 quilos, R$ 33,90. Tinta rende muito interna, externa, da Coral, com até 80% de diluição, fazendo até 500 metros quadrados, R$ 434,90. Tinta interna e externa, 18 litros, várias cores, R$ 219,90. Tinta balde interna, várias cores, R$ 79,90. Tinta interna e externa, várias cores, Cobertex, R$ 307,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da Construcard, Bradesco, através do projeto João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Lonzango e Credipar. Venha para Lopes, você também. Venha! Nada é mais importante que a sua saúde. A Farma Fórmula é uma farmácia magistral. Suas formulações são personalizadas e com total segurança. Encomende as fórmulas que deixam seu dia a dia melhor. Preparamos formulações sob medida para as mais diversas necessidades. Seu medicamento ou suplemento de uso contínuo terminou? Conte com a gente para garantir a continuidade de seus tratamentos que não podem parar. Trabalhamos também com medicamentos naturais. Farma Fórmula. Com a gente todo cuidado personalizado é muito. Rua da Tapagem, Centro, fone 3223-0201. Olá, população cacerense. Estamos aqui para apresentar a Bela Imobiliária e Construtora. Temos diversos tipos de serviço, principalmente na área de transações imobiliárias, aluguel, venda, compra. Também temos um serviço de engenharia e arquitetura, elaboração de projetos, construção. Estamos aqui para realizar o seu sonho, construindo obras, realizando sonhos. A Bela Imobiliária fica localizada na Rua 13 de Junho, esquina com General Osório, no centro de Cáceres, no centro financeiro de Cáceres. Um horário de atendimento de segunda a sexta, das 8 horas da manhã até as 11h30 e depois das 13 horas até as 17 horas. Mas ligue, marque um horário,
flexibilidade no horário sempre. A Bela Imobiliária está aqui para atender da melhor maneira possível a nossa população cacerense e região. Venha até nós! Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 6532237100. Ou unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Em Cáceres, aqui no estado de Mato Grosso, no centro-oeste brasileiro, no Alto Pantanal mato-grossense, faltando 6 minutos para o meio-dia. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. Estamos começando a edição de hoje, terça-feira, dia 8 de novembro de 2022, aqui no programa Olho Vivo na Cidade. É um programa de telejornalismo no estilão do Café no Bule que você já conhece, já está acostumado. Aqui o pau cai a folha com força, patrão, porque aqui tem Café no Bule. Nossa história não começou agora, já são mais de 20 anos, sempre nas bênçãos de Deus. A gente pode cair aqui, levanta ali, mas sempre a gente continua firme na luta em defesa do nosso povo e da nossa gente, que muitas vezes é abandonado por aquele que tem o poder da caneta, que esqueceu aí da sua rua, do seu bairro, prometeu e não cumpriu. Nós estamos aqui nesse sentido, para fazer valer os seus direitos. Aqui a linguagem é simples, clara, direta, objetiva. Aqui o papo é reto, não tem curva. De mamando a caducando, todo mundo entende, todo mundo compreende a nossa conversa. Precisou? Chama o Café no Bule. Mande a sua mensagem no meu WhatsApp, 24 horas à sua disposição. Pode mandar, 9940-3445. Mande também seu vídeo com celular de preferência na horizontal para você participar do quadro Você é o Repórter, mostrando as imagens com a sua reclamação. Mande também aqui para mim a sua sugestão de reportagem. De repente você tem uma boa sugestão, a nossa equipe vai preparar a reportagem para atender a sua sugestão, porque aqui, nessa nossa parceria, você de lá, nós de cá, juntos, fazendo aqui o programa Olho Vivo na Cidade, que é o fiscal, a arma do povo cacerense. Mais uma vez, o número do meu WhatsApp, 24 horas à sua disposição, 9940-3445. Vamos começar a edição desta terça-feira, dia 8 de novembro, falando da Câmara Municipal de Cáceres. A gente segue toda segunda-feira à noite, acompanhando as sessões ordinárias da nossa Câmara Municipal, para você saber o que anda fazendo o seu representante no Legislativo Municipal. Vira e mexe, a Câmara entra numa polêmica, né? Durante a eleição, muita gente ficou pé da vida com a Câmara Municipal, porque 12 dos 15 vereadores acabaram apoiando candidaturas de outras regiões, e muitos acreditam que por conta disso Cáceres não elegeu ninguém, nem para deputado estadual, nem para deputado federal. Outra polêmica da Câmara foi a omissão, o silêncio, quando a autarquia Águas do Pantanal decidiu aumentar em quase 40% a conta d'água em nossa cidade. Muita gente na bronca, porque a maioria dos senhores vereadores ficou quietinho, no silêncio, enquanto isso, a conta d'água em Cáceres aumentou quase 40%. Outra polêmica dessa legislatura da Câmara de Vereadores é o rodízio de vereadores. Vira e mexe, um vereador que ganhou a eleição pede uma licença, né? Muito cansaço, é muito serviço, compreensivo, e dando a vaga, cedendo a vaga para o seu suplente. Do início dessa legislatura até hoje, 12, uma dúzia é o número do rodízio, da dança de cadeira na Câmara Municipal. E você, acha o quê de tudo isso? Mande a sua opinião para mim aqui no meu WhatsApp 9940-3445. Afinal de contas, nessa legislatura, um vereador ganha por mês R$ 16.600.
somando subsídio e a verba indenizatória. Quem paga somos nós, com os impostos que chova, faça sol, todos nós pagamos. E ontem, mais um suplente assumiu temporariamente a função de vereador em substituição a um vereador titular que pediu uma folguinha aí da sua função por um período de 31 dias. Na tela. Continua a dança das cadeiras da Câmara de Vereadores de Cáceres. Dessa vez, Paulo Danilo Rodrigues, do PSDB, mais conhecido por Danilo do Caramujo, é quem assume temporariamente, por 31 dias, a função de vereador em Cáceres, em substituição ao vereador titular, Marcos Ribeiro, que mais uma vez pediu licença do cargo. Do início do mandato até hoje, já são 12 rodízios de vereadores no Legislativo cacerense. Nosso tempo aqui na Câmara vai ser meio curto, 31 dias, mas nós temos essa área mais da... trabalhar mais, focar mais na área de esporte, que nós temos uma grande parte da nossa juventude do Caramujo. Hoje em dia não tem nada para fazer durante o dia, só vai para a escola, depois não tem uma área de lazer, não tem nada. E a saúde também, né? Porque a saúde no Caramujo sempre foi muito precária. Nós estamos há muitos anos já trabalhando na luta para uma ambulância para o Caramujo e parece, graças a Deus, que está tudo resolvido já sobre essa ambulância para o Caramujo. E agradecer à prefeita e ao vereador Luiz Landim também, que está na luta para conseguir essa ambulância para o Caramujo. E, vereador, quais são as indicações que o senhor já trouxe para a noite de hoje? Então, hoje nós já trouxemos com 3 indicações aí. Uma sobre referente à escola municipal do Caramujo, que junto com parceria com a diretora e os coordenadores lá da escola, nós entramos com essas indicações sobre a reforma praticamente imediata do telhado da escola e a parte elétrica da escola, que está muito precária, né? E a segunda indicação é sobre a limpeza das vias do distrito do Caramujo, que está muito suja. E nós estamos também com as indicações de hoje. Nossa terceira indicação é sobre a coleta de lixo orgânico, de lixo do Caramujo, né? Que nós temos uma coleta de 2 vezes por semana no distrito do Caramujo, né? E nós fizemos uma indicação de pelo menos 3 vezes por semana de coletar esse lixo, né? Essas são as 3 primeiras indicações nossas. Dança das cadeiras à parte, o Olho Vivo na Cidade, o Fiscal do Povo, continua acompanhando as sessões da Câmara de Vereadores para você saber o que anda fazendo o seu representante no Parlamento Cacerense. Tem um pedido que a prefeita me fez, como líder da prefeita, para eu trabalhar aqui com os vereadores, o qual eu já fiz durante o dia, que é um PL 085 e o 086, que é de urgência. Eles estão querendo uma urgência nisso aí, haja visto comprometimento com esses recursos, com uma série de fatores, que tem gente para pagar, tem que investir um pouco lá na água do Pantanal, que ficou parado por alguns períodos por falta de receita. E hoje, a água do Pantanal, ela tem o financeiro, mas não tem dotação orçamentária. O que acontece com isso? Em 2021, quando veio a LOA, que é a Lei Orçamentária Anual, não estava previsto esse aumento de arrecadação. Então, eles não colocou para ser executado, pois se não tinha recurso financeiro, não colocou. Mas, com o aumento da taxa de água, que fizeram aí de uns 6 meses para cá, houve um acréscimo financeiro, e que esse acréscimo que eles querem restabelecer alguns investimentos na água que estava parado, querem quitar a folha de pagamento de servidores de empresas terceirizadas e a readequar alguma dívida lá da água do Pantanal. Para isso, como eles têm o financeiro, mas não têm dotação orçamentária, a prefeita está pedindo um crédito adicional especial para eles terem dotação, para aí sim poder que esse dinheiro pagar quem tem que pagar e melhorar o que tem de melhorar lá em termos de serviço. Olha, eu quero mais uma vez agradecer a oportunidade, porque eu costumo dizer que a imprensa, a mídia, é exatamente para isso, para a gente chegar até aqui e chegar principalmente a cada um de vocês que está assistindo o programa nesse horário. Um programa que a gente vê a crescência na audiência,
dando essas condições para nós prestar conta no dia a dia do nosso mandato e nós também ter a oportunidade aqui de fazer a cobrança ao Executivo. Afinal de contas, foi para isso que a população votou em cada um de nós e aqui nós estamos, só estamos, vereador, que é passageiro, tem prazo de validade e nós temos que trabalhar. E esse vereador que aqui fala tem buscado trabalhar sempre nas áreas que sempre atuou, na questão do esporte, do lazer, da saúde e da educação, que são coisas que têm de andar junto. Então, eu quero aproveitar este momento para convidar a população cacerense, todos os munícipes de Cáceres, a estar prestigiando neste próximo final de semana, neste feriado prolongado que nós vamos ter, a Copa Soft Art de Futebol de Base, competição essa que sempre teve o apoio do canal SBT Cáceres, TV Descalvado, deste programa hoje que está em atividade. Então, nós queremos convidar toda a sociedade para partir das 16 horas do sábado, com abertura, sorteio de diversos prêmios, 10 bicicletas vão ser sorteadas e outros prêmios, graças ao empresário Júnior e Nilzete da Soft Art, todas as escolinhas de futebol de Cáceres e da nossa região, que através do esporte está fazendo uma festa da solidariedade. Esse evento, algumas pessoas já ouviram falar, é um evento onde crianças de 7 até 14 anos de idade levam para campo 2 quilos de alimentos para doar ao lado dos idosos. Aprender desde cedo o que é a cidadania, a solidariedade, é muito importante, principalmente no momento que nós vivemos num país dividido. Então, nós queremos unir. É para isso que nós estamos aqui, para fazer com que as coisas aconteçam. Agradeço à Prefeitura Municipal, agradeço a todos os empresários da cidade que estão ajudando a fazer esse evento. E, se Deus quiser, junto com todos, vamos estar realizando esse grande evento. E com o apoio de vocês aqui agora, eu tenho certeza que a participação da sociedade vai estar dentro do estádio, contribuindo com os alimentos. O lado dos idosos vão estar arrecadando os alimentos e a molecada vai jogar bola, vai se divertir, vão concorrer a tantos e tantos prêmios e tantas novidades que nós vamos ter a partir de sábado no nosso velho, inquebrável estádio Luiz Geraldo da Silva, o Geraldão. Hoje nós reunimos aqui pela manhã com técnicos, né, com alguns doutores da Universidade do Estado de Mato Grosso, onde foi feita uma carta aberta que nós mandamos para vários órgãos do meio ambiente, para autoridades ligadas também ao meio ambiente, né, como Ministério Público Federal, Estadual, ICMBio. E essa carta foi direcionada ao Executivo e nós temos o conhecimento que esta semana a prefeita municipal Irene Liberato vai até o Egito no maior evento que acontece no globo terrestre, né, esse evento de proteção ambiental, onde trata-se das questões climáticas que está acontecendo no planeta. Então, como nós temos 3 biomas no Mato Grosso, mas vivemos aqui no Pantanal e temos parte do Cerrado, e nessa carta o que nós observamos é que nós perdemos 16% de água. O Pantanal está secando aos poucos e nós já temos aqui próximo de Cáceres lagoas que nunca tinham secado. Existe uma preocupação muito grande por minha parte, por parte da comunidade. Nós, como representantes públicos aqui no município de Cáceres, estamos provocando o Executivo, estamos provocando o Senado Federal, também as câmaras de deputados do estado de Mato Grosso e também os deputados federais. Por que isso? Porque nós queremos um incentivo de preservação, nós queremos um incentivo, nós precisamos de recursos internacionais para nos ajudar a preservar as cabeceiras dos nossos rios e também em outros aspectos que nós precisamos. Está aí a fala dos senhores vereadores e nós aqui do Olho Vivo na Cidade vamos continuar. Toda segunda-feira à noite tem a sessão ordinária e nós estaremos lá com os microfones aqui do Olho Vivo na Cidade, que é o fiscal, a arma do povo cacerense, abrindo espaço para você, que é o grande julgador, que é quem tem a arma nas mãos, que é o título de eleitor, que é o voto, possa ter condições de fazer uma boa análise para lá na frente, no dia do julgamento, exercer o seu direito, a sua arma, que é o voto. Ah, Café no Mundo não gosta de política. Quem pensa assim está redondamente enganado, porque hoje tudo depende da política. O preço da luz, da água, do alimento, do combustível. E enquanto você não gosta, tem quem gosta. E aquele que não gosta, ele sempre será representado
governado por aquele que gosta, né? Alguém vai ser eleito. E todos que estão hoje no poder, com o poder da caneta, está lá graças ao nosso voto. De vereador, deputado, senador, governador, a presidente da República. E os salários, quem paga, somos nós, através dos nossos impostos, que pagamos chova ou faça sol. Em Cáceres, um vereador, hoje, nessa legislatura, ganha R$ 16.600. Por isso é importante você acompanhar para saber o que anda fazendo em seu favor. Haja visto que vira e mexe. Muita gente na bronca aí com os senhores vereadores, né? Aumentou a água em 40%, né? Muitos ficaram quietinhos. Só que com um salário desse, 16.600, não está difícil pagar a conta d'água. Nós, meros mortais, temos que se virar no 30 para pagar a conta d'água com esse aumento aí de 40%, né? E nunca antes na história de Cáceres houve tanta dança de cadeira, né? O vereador Danilo, representando o Caramujo, é o 12º rodízio feito nessa legislatura. E você, o que está achando de tudo isso? Mande sua mensagem com a sua opinião aqui no meu WhatsApp. E já quero agradecer aqui as dezenas de pessoas que estão aí mandando a sua opinião. Muita gente na bronca aí com esse rodízio de vereadores. Café no Bule, vereador já não faz muita coisa, ainda está cansado, pede licença para descansar, para assumir o seu suplente? É a opinião que está chegando, né? Com um salário desse, 16.600 por mês, ainda tem gente cansada, vereador? Tem, né? Não há nada de legal nisso, né? Está tudo dentro da lei, mas nem tudo que é legal é moral, né? Conta d'água, Café no Bule, está nas alturas. E os senhores vereadores, o que estão fazendo? É a manifestação do povo, manda aí a sua opinião também. A nossa parte vamos continuar fazendo, abrindo espaço para você fazer a sua análise geral para exercer lá na frente a sua arma, que é o voto. Multivida, roda. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e vários outros comércios da cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs, sempre pensando em você e em toda a sua família. Começa a ser pago pelo governo federal o seguro defeso no valor de um salário mínimo para pescadores profissionais, aqueles que sobrevivem da pesca, durante esse período de proibição da pesca nos rios de Mato Grosso por conta da Piracema. A pesca está proibida em Mato Grosso até fevereiro do ano que vem. Na tela. Segundo a presidente da colônia Z2, Elza Bastos, no período da Piracema, aqueles pescadores cadastrados como pescadores profissionais e que comprovam que vivem da pesca têm direito ao chamado salário defeso, no período de 4 meses que compreendem a Piracema. O seguro defeso já começou a ser pago e aqueles que ainda não se cadastraram podem procurar a colônia. Graças a Deus, né? Sexta-feira, a partir da tarde, já começou as parcelas já aparecer no sistema, né? A liberação do dia das parcelas do seguro defeso dos pescadores. Aqueles que deram entrada no início de outubro já pode chegar até a colônia ou ligar para a colônia para saber o dia que ele vai receber. E as pessoas que elas deram início depois ou ainda não deram início, elas podem vir aqui na colônia para poder buscar isso? Sim, está sendo liberado de pouco a pouco, né? Aqueles que deram exigência de documento, a gente vai estar fazendo recurso, né? Enviando no sistema para que seja analisado e liberado. E aqueles que estão dando entrada agora, ainda está em análise, né? Mas já liberou muito, de muitos pescadores, né? Para o dia 22/11, dia 24/11, a primeira parcela. Aí vem para novembro, para dezembro, para janeiro, vem as parcelas, já tem o dia e o mês que ele vai receber. E, presidente, é importante falar também que agora os pescadores, eles recebendo esse salário defeso, né? Nós estamos na época de Piracema,
É bom lembrar também que eles precisam respeitar essa época para que a gente possa continuar pegando os peixes no rio após esse período e não descer os barcos para fazer a pesca. Sim, aqui na colônia, né, nós vamos até fazer uma grande reunião, agora dia 11, né, às 8 horas da manhã, para a gente estar fazendo a nossa grande reunião do que foi feito, do que será feito na colônia a partir de agora. E eu peço para os pescadores e pescadoras, né, que resguardem, né, a piracema, que fiquem em casa, que não precisa ir para o rio. Eles têm o salário de defesa, embora que é pouco, mas faz um bico, faz alguma coisa para o sustento, né, da sua família. E que não vão para o rio é degradar a natureza, né? Pescar, nós estamos num período de piracema, então é de resguardo dos peixes. Os peixes estão subindo para desovar. Para a gente, quando vier o período da nossa pesca, a gente ter a fartura de peixe. Então, isso aí a gente fala aqui na colônia, a gente pede, mas infelizmente ainda tem gente ainda que degrada a natureza, que vai para o rio ainda pescar ilícito. Esses pescadores que fazem isso não têm o meu consentimento e também não vai ter nunca, né, o amparo aqui da colônia. Então, tem que resguardar, sim. Tem que preservar a natureza para que nós tenhamos a abundância, igual uma roça. Nós temos que cultivar para poder colher. É isso aí. Faço minhas as palavras da presidente da Colônia Z2 de Pescadores, Elza Bastos, né? Tem que haver a preservação. Não há motivo para praticar a pesca predatória. Afinal de contas, o governo está pagando aí o seguro defeso justamente para aqueles que dependem da pesca para o sustento da sua família não passarem aperto nesse período de fechamento da pesca por conta da piracema. Olha, deixa eu falar aí de carne. Promoções todos os dias é lá na Casa de Carnes Pantanal, do meu companheiro Paulo e toda a sua equipe, ali na rua Joaquim Murtinho, no bairro da Cavalhada. Olha aí, tem o telefone para você especular, 3222-1886. Coxa, sobrecoxa, filé de peito de frango, coxinha da asa, linguiça purimista, pernil de porco, frango semicaipira, carne moída, carne de primeira e segunda, costela bovina dianteira, banha de porco, salsicha, refrigerantes, músculo, capa de acém e muito mais. Promoções todos os dias é na Casa de Carnes Pantanal. Onde fica Café no Bule? Está aí na tela. Rua Joaquim Murtinho, na Cavalhada. Telefone 3222-1886. Um abraço para meu companheiro Paulo e toda a sua equipe aí na Casa de Carnes Pantanal. Olha, conosco também a Credi Cáceres, sempre facilitando a sua vida na hora do aperto. Dinheiro rápido e fácil é com a Credi Cáceres. Roda. Se você é aposentado ou pensionista do INSS ou recebe um benefício assistencial, saiba que a Credi Cáceres tem novas linhas de créditos esperando por você. Não perca essa mega oportunidade, tá bom? E se você é servidor público estadual, saiba que aqueles cartões de crédito que descontam seu holerite há muito tempo, a Credi Cáceres pode fazer uma portabilidade de dívida, deixar um prazo determinado para encerrar essas parcelas e, o melhor, liberar um troco para você. Então procure a Credi Cáceres ainda agora e faça a sua análise de crédito. Agora, se você é servidor público federal civil, saiba que a Credi Cáceres tem inúmeras possibilidades de liberar crédito para você. Temos inúmeras linhas de crédito esperando para você, servidor, esperando por você, servidor público federal civil, tá bom? Procure a Credi Cáceres ainda agora e faça a sua análise de crédito. Fazemos novo, refim, portabilidade de dívida, abaixando a taxa de juros e ainda liberando um troco para você. Exército, Marinha, Aeronáutica, temos novidade também, agora na venda digital. Você pode assinar no formato digital do conforto do celular, tá bom? Entre em contato agora, Exército, Marinha, Aeronáutica, ativos, inativos e pensionistas, e faça sua análise de crédito. Tem o WhatsApp na tela e o telefone fixo para contato. Então, gente, a Credi Cáceres tem novidade em todos os
convênios, principalmente para você que estava sem margem. Agora consulte as novas condições da Credit Cáceres, tá bom? Tem linha de crédito esperando por você. A Credit Cáceres está na rua Antônio Maria, número 77, Centro. É a rua do Centro Cultural, tem uma rampa de acesso na frente, tá bom? Ligue agora, chama no WhatsApp, solicite a sua análise de crédito. Um abraço a todos aí da Credit Cáceres conosco aqui na parceria. Olha, quero agradecer a você que está dando aqui a sua opinião, mandando aqui o seu WhatsApp no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. É importante esse feedback até para que a gente possa saber como você pensa a respeito de alguns assuntos polêmicos na nossa cidade. Muita gente na bronca com os senhores vereadores, né? Ficaram aí em silêncio, né? Durante o mês de julho, quando houve o aumento da conta d'água em quase 40%, aumento esse que passou a vigorar desde o mês de agosto. Muita gente na bronca aí com essa dança da cadeira, para muitos exagerada, né? Nunca antes na história da Câmara de Cáceres houve tanta dança de cadeira, né? Do início do mandato da atual legislatura até hoje, 12 rodízios, né? 12 rodízios, né? Pessoal que está na bronca, né? Será que os senhores vereadores estão cansados, pedindo tanta folga desse jeito, né? É a opinião da população, que é quem paga os salários de todos que estão no exercício de função pública, né? Através dos impostos, né? Quero agradecer você que está mandando, continue mandando a sua opinião e que sirva de alerta aos senhores vereadores. Pode dar ruim lá na frente, hein? E FMT realizará de quinta a sábado, a quinta jornada de ensino, pesquisa e extensão. O evento será aberto a toda a comunidade estudantil cacerense. Na tela. A quinta jornada de ensino, pesquisa e extensão está perto de acontecer no Instituto Federal do Mato Grosso, IFMT, Campus Cáceres, professor Olegário Baldo. Começa nesta quinta-feira, dia 10, e vai até o sábado, no dia 12. A temática desse ano é ciência, tecnologia e inovação, caminhos para a sustentabilidade. Um evento gratuito e aberto para toda a comunidade acadêmica, com certificado de 25 horas para todos os participantes. Durante a programação, acontecerão conferências, mesas redondas, minicursos, oficinas, espaços culturais, apresentação de trabalho e a segunda parte do Circuito de Artes. As inscrições ainda estão abertas e podem ser feitas pelo site eventos.ifmt.edu.br. Nossa jornada de ensino, pesquisa e extensão, a GEMPEX, ela acontece agora no dia 10 a 12 de novembro. E junto à nossa jornada de ensino, pesquisa e extensão, está também integrado o nosso Circuito de Arte e Culturas. Professor, para aqueles que quiserem participar e ainda não se inscreveram, eles ainda conseguem se inscrever para a jornada? As inscrições, elas estão abertas e são gratuitas. E a sociedade cacerense que queira participar, basta acessar o nosso site eventos.ifmt.edu.br. E nessa jornada também vão ter vários minicursos, várias coisas para as pessoas participarem também. É tudo gratuito, professor? É tudo gratuito. A nossa jornada, nós vamos ter palestra, nós vamos ter mesas redondas, minicurso, oficinas e o nosso circuito de artes. E para aquelas pessoas que elas quiserem vir e participar do circuito de artes, qualquer pessoa pode chegar até aqui e ver as artes que vão estar expostas, a fanfarra e tudo demais? O nosso evento ele é aberto, então tanto para a conferência quanto para a participação nas mesas redondas, que são duas mesas redondas, e também no nosso circuito de artes, né? Então temos várias atividades artísticas que vai estar acontecendo no nosso campus. Então o nosso evento ele é aberto para a sociedade. Nosso evento ele tem a certificação de 25 horas, carga horária, né, de 25 horas, e os trabalhos serão publicados em anais com ISBN. Começa no dia 10, às 8 horas, né, e nós temos evento matutino, vespertino e noturno.
no dia 10 e dia 11. E no dia 12, nosso evento vai até o meio-dia com a apresentação de trabalhos orais. Um abraço a toda a comunidade estudantil, servidores, professores, coordenação e direção do campus Professor Olegário Baldo, do nosso Instituto Federal de Mato Grosso, que a partir de quinta-feira estará em festa nessa jornada de ensino, pesquisa e extensão, e toda a comunidade estudantil interessada em participar, as portas do IFMT estarão abertas a todos. Vão rápido intervalo comercial, é o tempo de você preparar aí uma farofa. Ah, hoje é uma farofa de ovo? Farofinha de ovo, de vez em quando é bom, né? É uma farofinha de ovo, é bom também, né? Uma banana frita, bom também. E o que suquinho? Ah, o que suquinho de abacaxi, bom também. Volto já. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugene e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Santo Antônio Segurança Eletrônica. Proteja sua empresa, loja ou residência, inibindo possíveis ações de infratores. Tudo com monitoramento em tempo real. Fechaduras elétricas, automatizador para portões, cercas elétricas, concertina, alarmes, câmeras, interfones com instalação e manutenção própria. Invista na segurança do seu patrimônio. Santo Antônio Segurança Eletrônica. 3224-1375, 99985-7900 ou 99637-6686. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Pra quem não quer esperar pelo preço baixo, pré-Big Friday Martinello, vem aproveitar! Smartphone Samsung S20 FE 5G em 10 vezes sem juros de R$ 229,90. Smart TV Samsung 4K de 65 polegadas em 10 vezes sem juros de R$ 429,90. Máquina de lavar roupas Consul Max 12 quilos em 10 vezes sem juros de R$ 199,90. E olha essa, jogo de inox Brinox Turin, 24 peças, só R$ 79,00 à vista. Vem aproveitar! Pré-Big Friday Martinello! Faça do seu jeito, faça já. Renove já. Pra renovar sua casa, tudo tem. Tem seu toque, seu estilo. Renove já todinho. Porcelanato Portinari 80 por 80, retificado, R$ 99,90. Kit Deca Quadra pronto para instalar, R$ 999,90. Martelete Wonder, R$ 649,90. Tinta Nova Cor Piso, R$ 369,90. Estilo, renove já todinho. Aqui é Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço, agora aqui no SBT, o programa que grita em sua defesa. Precisou? Chama o Café no Bule. Mande o seu WhatsApp aqui para mim, 9940-3445 é o número. Tamo junto. Café no Bule, aqui no bairro Vila Irene, na rua Santa Luzia, em frente à casa de número 777. Tem uma lâmpada queimada já há 3 meses. Pagamos a CIP, que é a contribuição de iluminação pública, e não temos a iluminação pública. Ei, tio! Anote aí, o setor competente. Bairro Vila Irene, na rua Santa Luzia, em frente à casa 777. Lâmpada queimada. Vários pontos da cidade têm lâmpadas queimadas, né?
está na hora de fazer um grande mutirão aí de troca dessas lâmpadas. Deixa eu mandar um abraço para minha companheira de todos os dias, de longas datas, a Cida. Ei, Cida, um beijo no seu coração, minha companheira. Tamo junto, companheira de primeira hora aqui do Café no Bule. Deixa eu mandar um abraço aqui para o telespectador número um do programa, meu companheiro de longas datas também, o Gabriel, aí da lanchonete do Gabriel, na Coab Nova. Um abraço aí para a professora Isabel, mamãe do Gabriel, ao Djalma, papai do Gabriel. Gabriel, tamo juntos. Café no Bule, aqui é o Rubens do Marajoara. Também está na bronca aí com os vereadores ganhando R$16.600. Ainda pede licença da função para dar espaço aí para o suplente, né? Nessa legislatura, 12 rodízios já foram feitos, né? É um recorde, né? E ele também está na bronca aqui, porque aumentaram a conta d'água e os vereadores fizeram aí silêncio total, né? E ele está na bronca aqui, né? Muita gente na bronca, não vai dar para ler o recado todo mundo, mas já deu para a gente sentir aí que está ruim pro lado aí dos senhores vereadores, né? Tem que mexer o doce, senão as coisas vão ficar difíceis, né? Lá na frente, na hora do grande julgamento. Café no Bule, tem vereador que só aparece na hora de pedir o voto, ainda pede licença, aumentar a água e ninguém falou nada. O pessoal está na bronca, hein? Pode mandar aí a sua opinião também, que é importante para a gente, porque serve de feedback para a gente saber o que você pensa a respeito de tudo isso. Afinal de contas, é você, com seus impostos, que paga o salário de todo mundo que está no exercício de função pública. Quero convidar você a seguir o Edmilson Campos nas minhas redes sociais. Será um prazer ter você de amigo lá no Facebook e também no Instagram. No Instagram, digite aí, Edmilson Campos Café no Bule. Tudo junto, você me segue lá no Instagram. No Facebook, digite Edmilson Campos e você me segue lá no Facebook. Estou esperando você lá. Nas redes sociais aqui da televisão, também convido você a seguir a gente lá nas nossas redes sociais aqui da TV. No Instagram, o endereço da TV é SBT Cáceres MT. No Facebook, a página aqui da televisão, TV Descalvados. Nosso programa é transmitido ao vivo lá nessa página também, no Facebook, TV Descalvados. Um abraço a você, meu amigo, minha amiga, assistindo o programa aí no Facebook. Tamo juntos! No YouTube, a televisão tem um canal onde todos os nossos programas estão lá arquivados para você ver, rever, na melhor hora para você. Tem gente que assiste à noite, tem outros que assistem de madrugada. Estão lá todos os programas para você não perder um lance, compartilhar também com a família. O endereço do canal no YouTube aqui da televisão, SBT Cáceres. Quem não tem rede social, zap zap, não tem problema. Ligue 3223-3000 e você vai conversar com o produtor geral aqui do SBT, meu companheiro de longas datas, o corintiano Lúcio Furtado Mendonça. Tamo juntos. Aqui você manda a sua imagem com o celular na horizontal e participa do quadro Você é o Repórter, porque aqui você não apenas assiste o programa, você nos ajuda a fazê-lo na tela. Ei, tio! Olha só essa situação, hein? Tá na hora de promover o conserto disso aí. Lá na Rua dos Monteiros, no Núcleo Habitacional São Luís, a minha querida Coab Nova. Chamaram a atenção aí daquele que tem o poder da caneta. O endereço, Rua dos Monteiros, Coab Nova. Vizinho ali da escola Ana Maria das Graças Souza Noronha. Alguém passar a pé aí durante a noite pode dar ruim, hein? Ocorrer um acidente, quebrar um pé, torcer o pé, né? Dar uma torção no tornozelo, até fraturar a perna. Ei, tio! Acelera! Vamos mexer o doce! Vamos promover aí um reparo. Mais uma vez o endereço. Rua dos Monteiros, Coab Nova. A população tá na bronca, tá aí as imagens. Quem sabe com as imagens... Aquele que tem o poder da caneta, tira o pé do chão e promova aí
o reparo dessa reclamação que nós mostramos aí. E você pode continuar mandando o seu vídeo e a gente vai colocar no ar para chamar a atenção daquele que hoje tem o poder da caneta. Câncer de próstata continua vitimando milhares de homens pelo mundo afora. Este mês, a campanha Novembro Azul tem como objetivo conscientizar nós, homens, da importância do exame. O toque pode salvar vidas. Em Cáceres, a partir deste dia 9, amanhã, quarta-feira, a Secretaria Municipal de Saúde estará disponibilizando exames de prevenção a homens interessados em se prevenir. A prevenção é o melhor remédio para o câncer da próstata. Na tela. Segundo a Biblioteca Virtual de Saúde do Ministério da Saúde, quase 30% da população masculina que tem algum tipo de câncer desenvolve o câncer de próstata. A próstata é uma glândula parecida com uma castanha que fica embaixo da bexiga e tem a função de produzir o esperma. O grande problema é que na fase inicial o câncer de próstata não apresenta nenhum tipo de sintoma. Por isso é importante que homens com mais de 50 anos procurem um médico para fazer os exames. Os fatores de risco são histórico familiar. Homens negros têm mais incidência de câncer. Homens acima do peso têm mais incidências de câncer. Já não é necessário o exame de toque. Um simples exame de sangue pode mostrar se há alguma suspeita. Como foi organizado o Outubro Rosa voltado para as mulheres, também pensamos muito na saúde dos homens. E esse mês de novembro, que é um mês voltado para a prevenção do câncer de próstata, estaremos iniciando as nossas atividades nas unidades a partir do dia 9/11, onde será ofertado 30 exames de PSA para cada unidade estar realizando no seu público masculino. Então, eu solicito que os homens estejam passando nas suas unidades, nos seus bairros, que já deixam organizado e que saibam o dia certo de estarem participando para que já possa sair com o seu exame de PSA agendado, porque a prevenção é a melhor solução, onde o câncer de próstata também é de grande gravidade e leva o homem ao óbito. Importante falar, secretária, que antigamente o grande temor dos homens que era o exame de toque, hoje em dia não é mais feito assim, né? Explica um pouquinho pra gente. Inicialmente, o paciente passa pela consulta com o médico, ele pede o PSA, que é um exame feito através do sangue. Dando alteração neste exame, aí sim ele é encaminhado para o urologista para que seja feito o exame do toque retal. Então, peço que os homens, a partir de 50 anos, estejam procurando essas unidades, aqueles que tenham histórico de câncer de próstata em sua família e que também estejam com dificuldades em urinar, que esse mês é voltado para vocês, homens. Vamos se cuidar, que a prevenção realmente é a melhor solução. E aquele tabu de estar indo na unidade com medo do toque retal, então tem a primeira opção, que é realmente o exame de sangue. Para posteriormente, se tiver alguma alteração, aí sim é encaminhado para o urologista para o toque retal. E para aquelas pessoas que elas querem participar, o que, que elas precisam levar até o posto de saúde? Eles podem estar levando o seu cartão do SUS, os documentos pessoais. No dia do evento já irão passar por consultas, já sairão com a sua data de exame agendados para que possam estar realizando. Será como no Outubro Rosa. Esse evento terá início, meio e fim, onde ele vai participar do evento, vai sair com a sua consulta agendada, com o seu exame agendado para ser realizado e também com data de retorno para que possa passar pelo médico. Está feito aí o convite a todos os homens a partir de 50 anos de idade. Vá se prevenir. A prevenção é o melhor remédio. Por quê? Porque quando essa doença ela é diagnosticada no início, o tratamento ele é quase 100% possível, né? Por isso é importante de se ver o quanto antes, né? Principalmente se você tem histórico na sua família de alguém que já tenha tido câncer de próstata.
Se você já tem esse histórico na família, você procure, tendo mais de 50 anos, a fazer o exame. A partir de amanhã, no postão, no posto de saúde, você, antes de fazer o toque, você vai fazer o exame de sangue, o chamado PSA. Se nesse exame detectar lá que é preciso, aí a segunda etapa é o toque. Vamos deixar esse preconceito de lado, vamos prevenir, porque a prevenção é o melhor remédio. A partir de amanhã, quinta-feira, aliás, a partir de amanhã, quarta-feira, dia 9, no postão, no posto de saúde, já estará lá essa campanha do Novembro Azul da Secretaria Municipal de Saúde, principalmente para homens a partir dos 50 anos de idade, 50 anos de idade, em especial aquele que já tem histórico da doença na família. Não deixe de se prevenir, deixemos o preconceito do lado, vamos fazer aí a prevenção. Prefeitura começa preparativos para o Natal das Luzes. Dia 3 de dezembro começa o Natal das Luzes, a nossa cidade. Eu sou cacerense, apaixonado pela nossa querida Cáceres, a Princesinha do Paraguai. Mas nesse período de final do ano, por conta do Natal das Luzes, a nossa cidade fica muito mais bonita do que já é. E este ano, o Natal das Luzes começa no dia 3 de dezembro. Derivaldo Ferreira, na tela. Mais uma edição do Natal de Luzes irá acontecer a partir do dia 3 de dezembro na cidade de Cáceres. Esse ano, o tema é Jesus Nasce no Pantanal, e junta a mágica das luzes natalinas com a grandeza da religiosidade do Natal. O evento, como todo ano, está sendo montado na Secretaria de Turismo e Cultura e, além das luzes, terá a Casa do Papai Noel. Nos dias 3 e 4, para a abertura do Natal de Luzes, a Prefeitura também arrecadará brinquedos que serão utilizados para o Natal Solidário. A todos que nos assistem e a todos que colaboram com esse Natal e a todos que vêm para esse lugar, que é um Natal de Luzes que já se tornou referência. Pensando nisso, eu acho que nada mais do que a gente poder expressar esse ano o tom do, não só do Papai Noel, né, do Menino Jesus nascendo no Pantanal. Então, o tema é a gente leva para o Pantanal, mostrando os pássaros, a árvore, é claro, com um tom de luz, mas desde que o ícone desse Cristo Salvador, que esse Cristo, o Pedro, o Mané, a Maria, o Isaac, todos esses que nascem neste lugar, neste rincão deste Brasil chamado Cáceres, Pantanal, Brasil, venha com esse ícone do verde, do Natal, desse afeto de nascer do aguapé às árvores, aos pássaros. Então, eu acho que pensando no Cristo nascendo no Pantanal, é claro que tudo isso é invocado num tom de luz, que é o Natal de Luzes, né? Para expressar melhor esse sentimento do espírito natalino. Muita luz, mas com esse tema de levar sempre para esse menino que nasce no Pantanal, a todos os meninos, esse menino Deus que nasce no coração de cada um. E é importante dizer que aqui a Sigmatur já está quase tudo pronto para a inauguração, mas também é necessário a ajuda da população cacerense, né, Marcionei? Sem dúvida, e aproveitando esse momento ímpar de levar todas as casas desta cidade, pedir a todos aqueles que frequentam a Sigmatur, que venham aqui a passeio, que olhem para as árvores, já estão todas elas com microlâmpadas, não ligadas, mas elas são um produto chinês e é muito fácil. E quando é retirada ou quebrada, o sistema inteiro para de funcionar. É bom salientar isso. Então, todas as pessoas que venham aqui, que divertem, que passam por aqui ou para fazer uma atividade física, sejam bem-vindos. Mas olhe para as árvores, para os lugares que a gente está colocando a iluminação. Não, elas não estão ligadas, porém, se quebrar, se encostar a bicicleta. Então, eu peço encarecidamente, ajude. O Natal não é só da Sigmatur, não é só da Prefeitura, é de todos vocês. É um momento ímpar na vida das pessoas. E eu peço encarecidamente, ajude a transformar esse Natal num grande Natal, que eu acredito que
em breve Cáceres será o grande polo deste momento chamado Natal de Luzes. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Descalvado, do programa Olho Vivo na Cidade. Um abraço para o meu amigo Edmilson Campos. Agradecer a equipe de vocês estar aqui, dando a oportunidade de nós divulgarmos mais este grande evento que ocorrerá em Cáceres. Né? Então, estamos aqui, como vocês podem identificar nas imagens, né? Todo o preparatório sendo feito, a estrutura sendo montada. Graças a Deus, está tudo conforme o nosso cronograma. E se Deus assim o permitir, nós vamos fazer um Natal de Luzes bacana, aquilo que a sociedade cacerense merece, e também conseguir atrair, né, visitantes de outras cidades da nossa região e de outros estados também. Esse ano o Natal de Luzes vai começar quando? Nós vamos acender as luzes no dia 3, que é um sábado, né, teremos atividades artísticas, shows, para tentar atrair a sociedade a vir a Cáceres. Então, no dia 3 será acendido as luzes para que toda a sociedade possa já iniciar esse momento do Natal de Luzes. Todos os anos a prefeitura ela faz também o tão esperado dia da chegada do Papai Noel. Esse ano, aqueles que querem ajudar a prefeitura a estar arrecadando esses brinquedos que vão ser doados, como é que está sendo feito, secretário? No dia 3 e 4, nós teremos shows nacionais e shows regionais aqui no espaço de eventos. Nós já estamos em conversa com algumas lojas que trabalham com comercialização desses brinquedos e nós vamos tentar incentivar, e a sociedade que está assistindo, que a entrada para acompanhar os shows seria a disponibilidade de um brinquedo. E esse brinquedo será revertido e entregue para o Natal das Crianças, que nós faremos já próximo ao dia do Natal. Então nós vamos montar essa estratégia para tentar captar com as pessoas que vão estar adentrando ao recinto do evento para fazer essa aquisição, e automaticamente esse brinquedo será doado para as crianças no dia que nós vamos fazer aqui o Natal das Crianças aqui na Sematur. E no dia 24 as crianças elas podem esperar a chegada do Papai Noel? Sim, nós vamos preparar um grande evento, né? Então a partir do dia 3 é o pontapé inicial. Então, durante todo o mês de dezembro até o dia 6 de janeiro, nós teremos atividades aqui para enriquecer e fazer com que esse espírito natalino aflore no coração de cada cacerense. Aí a Prefeitura, através da Secretaria de Turismo e Cultura, sob o comando do competente secretário Cláudio Henrique Donatoni, que desde que assumiu deu uma nova cara ao setor de turismo, de cultura em nossa cidade, é preciso reconhecer isso. A equipe do secretário já está nos preparativos aí para a abertura do Natal de Luzes lá no dia 3 de dezembro. Nos dias 3 e 4 haverão shows nacionais e também terá durante esse período, do dia 3 ao dia 6 de janeiro, o Natal, né? A festa aí para as crianças com presentes, né? E nós estaremos acompanhando aí toda essa programação, porque realmente nesse período o clima fica muito mais bonito, muito mais solidário, e a nossa cidade muito mais linda aí por conta do Natal de Luzes. Café no Bule, manda um abraço para a Preta aqui no Vila Real. Um abraço, minha amiga. Estamos juntos. Tem mais recado aqui. Café no Bule, quero saber aí dos óculos, né? Foi feito aí todo um procedimento e até hoje não foram entregues os óculos. Vamos correr atrás aí com o pessoal da Secretaria Municipal de Saúde. Assistindo aqui pelo Facebook, lá na página da televisão, TV Descalvado, lá no Facebook é transmitido ao vivo o programa. A Tina Aurestina e também Angelita Rio, em Cuiabá. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência, você que nos assiste aí pelo Facebook. Tem mais aqui, deixa eu ver. Boa tarde, Edmilson Campos. Ainda bronca com os vereadores, né? Tem gente que briga tanto para ganhar a eleição, Café no Bule, e ganha para se afastar, né? Com um salário desse, 16.600. É o povo na bronca, né? É o povo na bronca. Boa tarde, Café no Bule, me chamo Rutiana. Gostaria de saber dos óculos. Foram feitas consultas e até foram gratuitos, até agora não chegaram os óculos. Vamos correr atrás aí. O pessoal está querendo saber, né? Café no Bule, manda um alô para nós aqui do bairro da Cavalhada, para o Digão de Campinas, também o João Mário Maradona,
todos os dias ligadinhos aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. Deixa-me ver aqui, mais aqui recado, Café no Bule. Mais bronca de vereadores, né? Em resumo, está todo mundo aí pé da vida com os vereadores por conta aí do afastamento, do aumento da conta d'água, salário de 16.600, para pouco resultado. É o que o povo pensa, né? Voz do povo é voz de Deus. Café no Bule, mais os parabéns, parabéns, Café no Bule, pelo ótimo trabalho em defesa da população. Né? A gente continua nesse velho estilão que você já conhece há mais de 20 anos em Cáceres. Né? A gente cai aqui, levanta ali, mas enquanto Deus nos der força, vamos continuar firme na luta em defesa do nosso povo e da nossa gente, que tem aqui neste espaço o seu fiscal, a sua arma. Volto já. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões, elétrica em geral, troca de óleo, injeção eletrônica, suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center, fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. O sonho da casa própria é uma realidade no MTCAP. Dia 13 tem uma casa no valor de 300 mil reais. É pra você sair do aluguel pra sempre e morar no que é seu. Edição com duas chances de ganhar. É chance em dobro, é dupla chance. Uma casa no valor de 300 mil reais no prêmio principal do MTCAP. Ainda tem 3 motos nos 3 primeiros prêmios e 10 prêmios de 2.500 reais nos giros. Quer ganhar uma casa no valor de 300 mil reais? Compre já o MTCAP. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Você que sabe, está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Você que sabe, onde o amor acontece. Pra quem não quer esperar pelo preço baixo, pré-Big Friday Martinello, vem aproveitar! Smartphone Samsung S20 FE 5G em 10 vezes sem juros de R$ 229,90. Smart TV Samsung 4K de 65 polegadas em 10 vezes sem juros de R$ 429,90. Máquina de lavar roupas Consul Max 12 quilos em 10 vezes sem juros de R$ 199,90. E olha essa, jogo de inox Brinox Turin, 24 peças, só R$ 79,00 à vista. Vem aproveitar! Pré-Big Friday Martinello! Faça do seu jeito, faça já. Renove já. Pra renovar sua casa, tudo tem. Tem seu toque, seu estilo. Renove já todinho. Piso 75x75, retificado R$ 49,90. Torneira Deca Link Lavatório, R$ 242,90. Vitrô MGM com grade, R$ 699,90. Tinta Suvinil e esmalte brilhante, R$ 139,90. Seu estilo, renove já todinho. Aqui é Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Olha, eu quero pedir a você, quem sabe você tem um carrinho de bebê aí na sua casa, não está sendo mais utilizado, tem uma família que está precisando. Caso você tenha, entre em contato comigo aqui no meu WhatsApp, 9940-3445.
né? Tem uma mãe que não tem condições, me mandou aqui uma mensagem, está precisando de um carrinho de bebê. De repente você tem um aí que já não está sendo mais usado, entre em contato comigo aqui no 9940-3445, tá bom? Tamo juntos. Café no Bule, boa tarde, quero fazer uma reclamação. Tem lâmpada queimada aqui no poste, na Rua da Liberdade, no bairro São José. Já está queimada já há algum tempo. A noite é um breu. Ei, tio! Pessoal aí do setor de iluminação pública, vamos trocar a lâmpada queimada na Rua da Liberdade, no bairro São José. Está um verdadeiro breu durante a noite. Quem mais aqui? Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu companheiro Alex, aí na Fina Estampa, no bairro DNR. Um abraço, meu companheiro. Tá feliz da vida, o Palmeiras foi campeão antecipado do Brasileirão, né? Tem mais aqui, café no Bule. Aqui perto da escola Raquel Ramão, no bairro Rodeio, em frente à borracharia do Niquinho, tem poste com lâmpada queimada. Está feita aí a reclamação. Tem mais aqui, deixa eu ver aqui, café no Bule, mande um abraço para todos aqui do bairro da Cavalhada, Cavalhada 2. É a sua telespectadora Raquel, de todos os dias. Café no Bule, mande um beijo para minha mamãe, Silvia. Ela tem 70 anos e não perde um programa seu. Dona Silvia, beijo do Café no Bule. Café no Bule, cobra aí mais atenção dos coletores de lixo que passam aqui na Rua dos Cades, no Jardim das Oliveiras. Estão esquecendo de coletar o lixo aqui regularmente. Está feita aí a reclamação. Mas deixa eu falar antes do encerramento do programa, para você, minha amiga, minha companheira todos os dias. Quer ficar mais bonita, mais elegante? Salão Mais Você é a dica do Café no Bule. Temos as melhores profissionais para lhe atender. Preços super especiais e acessíveis. Corte de cabelo, hidratação simples, cauterização, retoque de luzes, selagem, retoque inteligente, escova, mecha no papel e muito mais. Agende seu horário ligando, olha aí os telefones, 3223-4592 ou no celular 99914-7396. Salão Mais Você continua com as suas normas de segurança e proteção. Álcool em gel, higienização do ambiente. Salão Mais Você, onde fica Café no Bule? Fica na Rua Sepultuba, número 140, Cavalhada 1, na lateral do antigo Hospital Santa Lúcia. Salão Mais Você, sua beleza por completo. A matéria da Polícia Militar Ambiental, que está intensificando a fiscalização para o combate do desmatamento ilegal, fica para amanhã, né, Derivaldo? Hoje não tem mais tempo, né? Senão a titia Patrícia Bravanel dá ruim pro seu lado, né? Ela manda o WhatsApp pesado. Mas sempre que ela dá uma apertada, ela manda um jiquiti para você, né, Derivaldo? Mais cheiroso do que mão de barbeiro, né? Eu volto amanhã, às 11h45, com Olho Vivo na Cidade, com o Café no Bule. Até amanhã! Sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Ó Cassis querida, que do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Terra rica, hospitaleira de beleza natural, cidade linda, cidade, portal do Pantanal, Descalvado e Facão, Piraputanga e Jacobina, tem o torneio de pesca e a graça das meninas. Querida, que do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Ó Cassis querida, que do pensamento não sai,
pensamento não sai. És um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Praça Barão, essa doinha, toda tarde a remoar. Praça Duque, Cavalhada, gostoso pra namorar. O Bessie, uma Itaia, de clube a beber. Passeio de bicicleta aos domingos com você. Querida, que do pensamento não sai. És um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Ó, Cassis querida, que do pensamento não sai. És um pedaço da minha vida, ó princesinha.